Muito boa tarde. Sejam bem-vindas e bem-vindos à sessão comemorativa dos 48 anos da Faculdade de Economia da Universidade de Coimbra. Tem a palavra o diretor da faculdade, Dr. Álvaro Garrido. Caras e caros colegas, funcionários e estudantes, dirijo-me a toda a comunidade FEUC, em primeiro lugar, neste dia especial da nossa vida coletiva. Saúdo todas e todos os colegas, amigos e parceiros que nos seguem por via telemática. Sejam bem-vindos a este espaço virtual, onde vai decorrer a primeira parte da sessão comemorativa dos 48 anos da Faculdade de Economia da Universidade de Coimbra, com apoio da UCTV, a quem agradeço. Para uma comunidade educativa como a FEUC, quase a cumprir 50 anos de vida, este aniversário decorre em circunstâncias excepcionais e ficará certamente na memória. Cabe-me a honra de abrir esta sessão e de apresentar o nosso convidado, o professor Onésimo Teotónio Almeida, que gentilmente aceitou o convite que lhe fiz para proferir a conferência de abertura do aniversário da FEUC. No momento ansioso que vivemos, cheio de interrogações sobre o futuro, tão povoado de constrangimentos e de privações humanas, precisamos de pensamento, creio que precisamos de filosofia. Caro Onésimo, temos muita honra em recebê-lo na FEUC, ainda que virtualmente, e espero que de futuro presencialmente. Fico-lhe muito grato pela simpatia que teve ao aceitar o nosso convite e pela amizade que, entretanto, construímos. Vou apresentá-lo de forma muito breve. O professor Onésimo é uma figura marcante da vida cultural portuguesa, um intelectual cujo pensamento é conhecido e reconhecido em Portugal, nos Estados Unidos, no Brasil e noutros países. Onésimo Teotónio Almeida nasceu em São Miguel, nos Açores, em 1946. Como tantos açorianos, emigrou para os Estados Unidos no início dos anos 70. Doutorou-se em Filosofia em 1980 pela Universidade de Brown, em Providence, Rhode Island, e aí fez um percurso brilhante, sempre ligado a Portugal e às Ilhas Açorianas. Na Brown, leciona no Departamento de Estudos Portugueses e Brasileiros, de que foi diretor durante cerca de 14 anos, bem como no Center for the Study of the Early Modern World e no Wayland Collegium for Liberal Learning. É co-editor do E-Journal of Portuguese History e de Pessoa Plural, revistas eletrónicas editadas em cooperação internacional e ambas publicadas na Brown. Autor de 3 dezenas de livros, entre os mais recentes contam-se Despenteando Parágrafos, A Obsessão da Portugalidade e O Século dos Prodígios, A Ciência no Portugal da Expansão, todos publicados pela Quetzal. Este último, O Século dos Prodígios, recebeu 4 prémios, incluindo da Academia Portuguesa da História. Em 2009, publicou De Marx a Darwin, A Desconfiança das Ideologias, na Gradiva, que foi prémio Seeds of Science 2010 para as Humanidades e Ciências Sociais. Desde 1979, mantém um programa no Portuguese Channel de New Bedford, Massachusetts, e durante 2 anos teve um programa semanal, Onésimo à Conversa Com, na RTP Açores, que foi um grande êxito. Coeditor de uma série de estudos lusófonos na Sussex Academic Press, do Reino Unido, co-dirige outra série na Tagus Press, da Universidade de Massachusetts. O professor Onésimo tem sido um embaixador informal de Portugal nos Estados Unidos e tem feito muito pelas relações entre os dois países, nomeadamente no campo académico e da cooperação entre universidades. Membro da Academia de Marinha e da Academia das Ciências de Lisboa, é doutor honoris causa pela Universidade de Aveiro. Recebeu várias condecorações, entre as quais a Gran Cruz da Ordem do Infante, em 2018. Caro Onésimo, é uma honra, um privilégio que se junta a nós neste dia, entre Marx e Darwin, uma autorrevisitação à pouca luz dos tempos que correm, é o título da conferência que vamos seguir. Teremos imenso gosto em ouvi-lo. Muito obrigado, um abraço.
Senhor Professor Onésimo, estamos já em condições de o ouvir. Mas eu não estou a ver nada. Posso ler? Faz favor, Senhor Professor. Estou a ver. Pode começar, Senhor Professor. Mesmo sem imagem? Mesmo sem imagem. Nós estamos a vê-lo e a ouvi-lo perfeitamente, Senhor Professor. Muito bem, pronto. Olha, depois destas, caros teleouvintes, depois dessas complicações técnicas, creio que não foram do lado de cá, porque eu estava aqui apenas à espera. Eu, antes de começar, gostava de dizer que gostava de dedicar este texto à memória de Eduardo Lourenço, um extraordinário pensador e cidadão de quem fui amigo durante 40 anos. Ele foi um grande pensador de Portugal e do mundo, e hoje, falecido ontem, como toda a gente sabe. Começo por confessar que, quando recebi o e-mail convite do professor Álvaro Garrido para falar hoje nesta sessão de aniversário da Faculdade de Economia, a minha reação instintiva foi pensar que haveria um equívoco no destinatário. Eu falar a um público de economia? Nem sequer sou bom em contabilidade, que dizem as más línguas ser a área científica da economia. A minha inépcia económica ou financeira não tem a ver com a matemática, disciplina com que sempre me entendi muito bem, mas com razões e efeitos que não importa trazer para aqui. O seu diretor de dado serenou-me, explicando-me que o leque de áreas científicas abrangidas por esta escola é vasto, incluindo mesmo a história, por sinal, a sua área de especialização. A propósito de história, área que sempre me interessou especialmente, devo registar o que há muito venho repetindo. Estudar história não é mais do que estudar ciências sociais no passado, com a vantagem de, por um lado, se poder conseguir uma certa distância perante os fatos e dados, e por outro, a ainda maior vantagem de ninguém estar vivo para vir protestar provando que as coisas não são nada como descrevemos. De qualquer modo, a minha presença aqui neste momento parece-me um perfeito exemplo da piada que se contava na década de 80 antes dos computadores. Um perito é alguém que viaja com uma mala Samsonite e vive a 1000 quilómetros de distância. Que tema poderei eu trazer para esta conversa sem cair na mera repetição do que já tenho escrito e publicado? Sobre que assunto poderei eu refletir diante desta douta assembleia, isolada entre si, mas ligada graças a este zoom lógico em que hoje vivemos, e que já não seja de conhecimento de todos? Com toda a honestidade, não faço a menor ideia. Por isso, optei simplesmente por expressar algumas preocupações ditadas pela minha experiência inesperada destes últimos 4 anos de vida, no que sempre me parecera uma sólida e inabalável democracia, descontados todos os seus defeitos possíveis. Procurarei não repetir o que tenho escrito recentemente em jornais e revistas e em revistas da rádio e TV, pois o meu auditório é especializado e, por isso, permita-me tentar aprofundar um pouco as minhas preocupações de cidadão há décadas empenhado na construção de uma sociedade moderna, aberta, plural, com espaço para todos e com a garantia de que o objetivo de assegurar a igualdade de acesso aos bens coletivos não tem de nivelar por baixo a bitola dos padrões regulamentadores da atividade democrática. Sem ser propriamente um hegeliano, crente no caminho inevitável para a idade da luz, há décadas que compreendi e abracei os valores da modernidade. Não que a pressentisse inevitável, pois nem Darwin, no seu desenho da evolução humana, com todo o seu aparato científico, nos ofereceu garantias de progresso direcionado, deixando clara a marca das contingências deste processo. Não embarcando na ideia de uma excepcionalidade norte-americana, nem muito menos na concepção deste país como modelo, olhei sempre para os Estados Unidos como um cadinho onde caíam todos os ingredientes da sociedade global do futuro. Isto principalmente porque os seus cidadãos, seguindo normas estabelecidas numa tradição fortemente institucionalizada ao longo de 2 séculos e meio, procuravam engenhosas soluções para os inesperados problemas que inéditos confrontos sociais faziam emergir. Era a engenharia social, a social engineering, que Karl Popper identificou como alternativa racional e civilizada às revoluções desestabilizadoras. Era ela que ia corrigindo pontualmente, melhorando a pouco e pouco, a concertação social rumo a um futuro que, não parecendo utópico, se apresentava como inquestionavelmente melhor do que o passado que nos fora legado. A modernidade e os seus valores pareciam, neste contexto, um dado inquestionável. Sim, conhecíamos as perspectivas críticas dos pós-modernistas, mas elas manquejavam na sua deficiente lógica,
ao fim e ao cabo, os pós-modernistas não passavam de modernos que levavam às últimas consequências alguns dos valores da própria modernidade. Por cautela, e para que possamos estar todos no mesmo comprimento de onda, talvez seja conveniente explicitar brevemente alguma da minha terminologia básica, pois não há mais fácil maneira de nos desentendermos do que usando terminologias com diferentes cargas semânticas. Sem uma partilha da mesma linguagem, com o mínimo de univocidade, condição sine qua non para um diálogo frutífero, não valerá a pena tentar entabular qualquer conversação. E eu gostaria que esta minha charla fosse um diálogo, apesar de unidirecional. Assim, demorar-me-ei por algum tempo num esclarecimento acerca do conceito de modernidade com o qual eu trabalho. Este conceito de modernidade implica uma visão do mundo que engloba um conjunto de crenças e valores, o que antigamente era conhecido como iluminismo, filosofia das luzes no mundo francófono, enlightenment no mundo anglo e Aufklärung em alemão. Foi só a partir da segunda metade do século XX que o termo modernidade entrou em circulação. As crenças dominantes associadas à visão que se sobrepôs à mundividência medieval são, primeiro, o universo é conhecível e o ser humano é senhor do seu uso. Segundo, todos os seres humanos são livres e iguais. Terceiro, o ser humano é perfectível. Do primeiro axioma resulta a legitimidade da ciência, da tecnologia e da atividade económica. Na ciência, como em tudo mais, o critério fundamental de verdade passa a basear-se na experiência e na razão, já não na revelação divina, nem em qualquer autoridade humana individualizada. Do segundo axioma, resulta a democracia, com os seus conflitivos, às vezes contraditórios, ideais de liberdade e igualdade, em busca de harmonização, mas nem por isso menos fundamentais. Axioma está inerentemente associada à ideia de progresso, e dele resultam todas as instituições destinadas a melhorar o ser humano e a torná-lo mais apto a usufruir dos bens viabilizados pelos axiomas anteriores. A educação, como meio de perfectibilidade democraticamente generalizada, enquadra-se neste conjunto. Subjacente a este tripé, ciência, tecnologia, liberdade, igualdade e progresso, está uma valoração ética fundamental que é pressentida, mas raramente articulada. O mundo é bom. Não no sentido russo-ano, mas em contraposição à atitude da teologia cristã medieval que considerava o mundo um lugar de passagem, tudo, capaz de pôr em perigo o outro mundo, o bom, por inerência e definição. São inúmeras as propostas de identificação histórica das manifestações dos valores da modernidade. Alguns deles, como o do primado da evidência empírica no conceito de verdade, surgiram isoladamente durante a Alta Idade Média. Hoje, tornou-se comum referir os três séculos, entre 1500 e 1800, como pré-modernos, o período designado no mundo anglófono por Early Modern. A modernidade manifesta-se nas suas facetas diversas, ainda antes de ser reconhecida por esse nome, em múltiplas formas, e isso acontece em múltiplas formas no Ocidente. Ou acontecer. Por exemplo, no domínio do interesse pelo conhecimento da natureza, há claros contributos de figuras medievais, como por exemplo Roger Bacon no século XIII. Essa vertente que conduzirá à ciência moderna está também claramente patente nos escritos de viagens portuguesas da segunda metade do século XV e no século XVI. Esses mesmos relatos terão levado Francisco Sanches, em 1581, a advogar a necessidade de substituir o conhecimento cirurgístico pelo recebido através dos sintomas. Mas existem igualmente claros sinais dessa modernidade para além das fronteiras europeias. A partir do século XVII, é sobretudo no centro da Europa, especialmente em França, Alemanha, Holanda e Inglaterra, que surgem e ganham terreno as ideias que vão conduzir ao Estado moderno, cuja autoridade passará a assentar num contrato social. Elas inspiram tanto a Revolução Francesa, que acima de tudo foi uma epopeia contra a antiga mundividência herdada do mundo medieval. Elas inspiram tanto isso como a criação dos Estados Unidos, que constitui, no fundo, a primeira grande tentativa de materialização da utopia europeia da modernidade, se assim quisermos chamar. Na segunda metade do século XX, as ciências sociais, e particularmente a sociologia, introduziram o termo modernidade, passando ele a substituir a terminologia herdada da filosofia. Anteriormente, no final do século XIX e na primeira metade do século XX, tanto no domínio das ideias como no das artes, o termo usado era modernismo. No caso particular do pensamento católico, modernismo era um conceito com carga negativa, ao contrário do que acontecia no domínio das artes, onde o termo significava inovadora criatividade em múltiplas dimensões. No caso da Igreja Católica, os valores modernistas foram mesmo objeto de condenação oficial. Os valores modernistas foram
nos últimos tempos, os valores da modernidade têm também sido alvo de fortes críticas, particularmente depois dos abusos criminosos do nazismo e do comunismo. Os defensores da modernidade, porém, insistem na ausência de alternativas melhores e explicam que os abusos levados a cabo em seu nome, não sendo justificáveis, não invalidam a sua atualidade e premência. A chamada pós-modernidade não destruiu os valores da modernidade, simplesmente chamou a atenção para a impossibilidade de terem caráter absoluto. O Estado moderno, assente neles, procura o equilíbrio entre todos esses valores, consoante o peso das forças políticas que os defendem com divergentes prioridades. No século XX, a grande luta centrou-se em torno da prioridade de dois valores, o da liberdade, que o Ocidente advogou como prioritário, e o valor da justiça, que os países socialistas arvoraram no grande princípio fundador de todo o edifício social. Segundo a ideologia por eles defendida, assegurada a justiça social, tudo mais viria por acréscimo, tanto mais que a liberdade adquiria outro significado no socialismo. Não seria mais a liberdade burguesa. Os familiarizados com a teoria da justiça de John Rawls não terão qualquer dificuldade em notar que o autor desse contributo maior do pensamento filosófico para a ética contemporânea intuiu magnificamente que as grandes tensões sociopolíticas do nosso tempo se centram precisamente nesse nó górdio dos dois valores da justiça e da liberdade e na luta pelo primado de um deles. Já que mencionei John Rawls, creio que poderia acrescentar aqui algo mais. No fundo, aquilo que chamamos justiça não é mais do que o equilíbrio entre as liberdades de cada um, porque em última análise estamos em presença de seres humanos, cada qual lutando pelo seu espaço de liberdade. Aceito por ambas as partes. Em linguagem mais crua, portanto, podemos dizer que a luta política se resume à busca de uma solução de compromisso entre as liberdades do indivíduo, residindo a diferença no fato de uma percentagem significativa de cidadãos achar sagrada a sua liberdade pessoal, enquanto outra percentagem considera que tal escolha leva à aniquilação das liberdades dos mais fracos, e daí a insistência na necessidade de se assegurar também a proteção das liberdades destes últimos. É isso que se dá o nome de justiça, o que na língua inglesa é perfeitamente captado pelo conceito de fairness. São as próprias crianças que revelam já uma clara noção dela quando, nas disputas entre si, protestam: "That's not fair." Isso não é justo. O nosso termo equidade não tem a mesma carga semântica. Queria evitar ter de repetir aqui considerações desenvolvidas noutros escritos depois do meu livro de Marx a Darwin, A Desconfiança das Ideologias, em que procurei chamar a atenção para a força da biologia nas escolhas de valores, algo que os cientistas sociais, sobretudo na ala mais radicalmente à esquerda, teimam em ignorar. Em ensaios posteriores, procurei demonstrar que, ao afirmarmos que os seres humanos são racionais, nos autoiludimos, porque, na verdade, já Aristóteles apontou essa designação apenas para nos distinguir dos outros animais. Dizer que somos racionais significa somente que, em regra, a lógica entra nas nossas avaliações valorativas, mas não que necessariamente as domina. A razão, ao fim e ao cabo, é apenas a capacidade de estabelecermos conexões lógicas entre os diversos valores que nos movem e comovem. Os seres humanos são, acima de tudo, animais emocionais, que usam a razão muitas vezes para justificar, racionalizar, digamos, as suas escolhas. Seria necessário repetir aqui o que escrevi num ensaio recente apresentado num congresso numa universidade portuguesa, em que procurei explicar como vejo a articulação dos valores de cada pessoa naquilo que chamamos mundividência ou visão do mundo, conceito que abarca todo o universo do indivíduo e nos ajuda a compreender que a razão ou a racionalidade ocupa uma diminuta área no interior deste universo, sobretudo a área da articulação mais ou menos coerente de todas as crenças e valores de um indivíduo. Terei mesmo de remeter os interessados para esses escritos, pois aqui gostaria de concentrar-me num dado que, não sendo novo, nos nossos dias se manifesta de modo acutilante. Todavia, importa à partida acentuar esse dado, que hoje parece mais do que nunca evidente, de a racionalidade ter apenas um papel subsidiário na mundividência, além de ser variável de indivíduo para indivíduo. Posto este demasiado longo parênteses, que no entanto me pareceu fundamental para contextualizar o tema que escolhi para tratar aqui, passo então a concentrar-me na questão central que gostaria de abordar nesta minha intervenção. Há 4 décadas que leio anualmente com os meus alunos A Genealogia da Moral, de Nietzsche, por este ser um pensador incontornável da modernidade, provavelmente o de mais drásticas consequências para a ética. Aliás,
creio bem que ultrapassa mesmo essa área, como espero deixar claro. Em relação ao indivíduo e à sua liberdade, Nietzsche está nos antípodas de Marx. Segundo Nietzsche, o homem é o seu criador absoluto, o senhor da sua moral, e o super-homem é um aristocrata do espírito que determina aquilo em que quer acreditar. A moral consiste em não recuar perante os impulsos naturais. O apelo à natureza é total. Ela é a inocência do tornar-se. E há que tornar-nos bebés, isto é, no que éramos anteriormente à repressão da natureza introduzida pela moral cristã. A moral é contrária à natureza, dizia Nietzsche. E ele diz também, a moralidade é um produto da imoralidade. E outra citação dele, não há fenómenos morais, apenas interpretações de fenómenos. Nietzsche recorre a um apelo do poeta grego Píndaro, torna-te no que tu és, isto é, no animal que a natureza te fez ao nascer. Por isso, a regra é agir-se como uma criança. O super-homem desculpa-se, tal como as aves predadoras perante as suas vítimas. Não tem nada contra esses cordeiros. Adoro-os. Nada sabe tão bem como eles. Tudo citações de Nietzsche. A reencarnação mais recente deste tipo de pensamento, e não estou a sugerir qualquer influência direta, apenas a indicar tratar-se precisamente da mesma visão do mundo, encontramo-la em The Art of the Deal, que anuncia na capa ser da autoria de Donald Trump. Sabemos de certeza que ele não escreveu, mas terá sido o seu ideólogo, influenciado por um amigo íntimo, agora inimigo, esse sim, provavelmente conhecedor de Nietzsche. Quer dizer, The Art of the Deal reflete o pensamento de Trump. Se houvesse dúvidas, bastaria consultar uma boa dezena da centena e meia de livros sobre ele, dizem que o número sobe a mais de 400, para nos certificarmos da profunda semelhança de pensamento expresso no pensamento de Nietzsche e no livreco de Trump. Se bem que, no segundo caso, o livro esteja, obviamente, bem longe do brilho da escrita de Nietzsche. Com efeito, estes 4 anos de Donald Trump à frente dos Estados Unidos e, por arrasto, tão presente no mundo ocidental, trouxeram-nos para diante dos olhos a dura realidade de como aquilo que poderia parecer, ao menos para alguns, um pensamento libertador, acaba se transformando numa outra forma de ditadura. A modernidade que o filósofo britânico John Hay não se cansa de acusar como responsável por aberrações, como foram o comunismo e o nazismo, volta a ser responsável por outra aberração, agora exagerando o papel da liberdade, esquecendo-se que o segredo do êxito de um Estado moderno consiste no equilíbrio dos valores que subjazem e presidem à mesma modernidade. Noutros escritos já esmiucei a minha argumentação contra essa vertente darwiniana de Nietzsche. Devo, aliás, lembrar que, se Nietzsche nunca poderia ter-se aliado a Marx, a sua teoria assenta perfeitamente no darwinismo, que, por sinal, diverge muito da ética aplicada pelo próprio Darwin. Aqui vou cingir-me ao problema específico da verdade. Com efeito, o que Nietzsche afirmou sobre os fenómenos morais, que eles não existiam, que apenas temos interpretações morais de fenómenos, não se reduzia apenas ao domínio da ética. O autor de Assim Falava Zaratustra estendeu esse postulado à própria epistemologia. Não há fatos, apenas interpretações de fatos. Ora, os pós-modernistas adoram essa atitude epistemológica e aplicam-na a torto e a direito, embalados por uma inocência confrangedora. Tal como aconteceu no nazismo e no comunismo, uma das grandes vítimas é, de novo, a verdade. Faço questão de notar que não falo de verdade com maiúscula. Na mundividência da modernidade, estamos sujeitos àquilo que Karl Popper apontou como verdades operacionais, aquilo que o consenso entre os pares nos aponta como que se apresenta com mais elevado grau de evidência com base nos dados empíricos disponíveis e na análise racional deles. É este, de resto, o paradigma empírico-racional que resolveu finalmente a disputa entre os empiristas ingleses e os francófilos cartesianos. Nada, aliás, que já não tivesse sido percebido por Francisco Sanches no seu Quod Nihil Scitur, em 1581, ressalvadas todas as diferenças cronológicas. A verdade é um valor, de acordo. Com mais precisão de linguagem, deveríamos dizer ou desejarmos conhecer a verdade é um valor. Mas a verdade sabemos o que é, embora não consigamos saber com certeza absoluta o que é, de facto, verdade. Nos axiomas da modernidade apontados no início desta conversa, referi a cognoscibilidade do mundo, saber como o mundo é, ser um desejo do homem moderno.
É nele que se encaixa o conceito de verdade e a sua vital importância na produção de ciência. Deixarei de parte aqui a questão das várias concepções de verdade. Tratei disso noutro texto. Para a ética e para a política, só importa acentuar-se uma dimensão-chave. O fato de não termos certezas absolutas sobre a verdade não pode nunca deixar-nos na atitude relativista segundo a qual cada um deve ficar com a sua verdade. Há regras e critérios, apurados ao longo de séculos, que nos permitem destrinçar entre proposições como provavelmente mais verdadeiras que outras. A afirmação, a equipa nacional dos unicórnios foi campeã de futebol do mundo em 2017, não tem de modo nenhum o mesmo valor de verdade que esta outra. A França ganhou o campeonato do mundo de futebol em 2018. Todas as demais afirmações pretendentes a serem consideradas verdadeiras podem mais ou menos distribuir-se entre os dois extremos deste espectro. A existência de debates entre especialistas sobre o que é verdade e que nos pode deixar indecisos sobre a conclusão não implica, logicamente, serem merecedoras de consideração outras afirmações totalmente falhas de bases compatíveis. Podemos dizer que, embora inatingível, ou melhor, embora impossível de se demonstrar como verdade insufismável o que quer que seja, a atitude das partes competidoras será, ou deverá ser, sempre a de procurar atingir a situação ideal de estabelecimento do que constitui a verdade numa determinada situação. Os tribunais, por exemplo, funcionam dentro desse paradigma, mas idêntico processo regula a atividade científica, incluindo a das ciências sociais, embora aí tudo se complique, porque os objetos de análise são os seres humanos sempre inescrutáveis no seu âmago e suscetíveis de mutação. Por isso, quando falamos deles, por mais entrevistas e filmagens que tenhamos captado como dados empíricos de prova, estes não serão necessariamente os mesmos no dia seguinte. Estou a meio desta minha charla e receio estar a cansar o meu público porque uma sessão destas via Zoom satura mais do que em presença. Acho que deveria fazer uma pausa para respirar um pouco. Porque estou a falar para uma faculdade de economia, o meu amigo Rui Albuquerque, professor de economia no Boston College, sugeriu-me que contasse aquela que creio todos os economistas conhecem, mas pode ser novidade para alguém do público. Um químico, um físico e um economista estão perdidos numa ilha deserta e resta-lhes apenas uma lata de salsichas. Interrogam-se sobre a melhor maneira de abri-la. O químico sugere que se faça uma fogueira, coloca-se a lata no fogo e o calor fará aumentar a pressão dentro dela até explodir. Assim, até as salsichas ficaram quentinhas, muito embora espalhadas por todo o lado. O físico tem uma outra ideia. Atira-se a lata de um alto contra umas rochas para que esta se abra, minimizando-se assim o desperdício que ocorre na proposta do químico. Do alto do seu pedestal, o economista então sugere: vamos assumir que temos um abre-latas. Bom, continuando. A modernidade instaurou o valor da verdade como parte integrante e fundamental do seu núcleo duro de valores. E desenvolveu e institucionalizou processos para se procurar atingi-la nas suas múltiplas vertentes. Essa realidade não se coaduna com o outro valor da liberdade, entendido como permitindo a qualquer cidadão decretar como verdade aquilo que lhe apetece ou convém. Deixa-me que aponte exemplos práticos da vida real dos nossos dias. Donald Trump instaurou uma atitude governamental autocrática, arrogando-se o direito de definir como verdade aquilo que convém aos seus interesses políticos. Convenhamos que os políticos sempre fizeram um pouco isso. Mas a comunicação social, estruturada em princípios que assentam no direito à busca e divulgação da verdade, desempenhava o papel do regulador dos processos de se atingir a verdade, garantindo o seguimento, por parte dos grupos contenciosos, das regras estabelecidas do comum acordo. Esse papel regulador foi desautorizado durante o mandato deste presidente. Os exemplos comprovativos desta asserção são tantos que nem sei por onde escolher. Ao longo destes 4 anos, fui coligindo dados num ficheiro que intitulei Trump Truth, pensando um dia recorrer a ele. Neste momento, todavia, sinto-me quase incapacitado de levar a cabo essa escolha, tantos são os casos. Há grupos mais ou menos plurais de fact-checkers que estão de acordo na elencagem de exemplos de descaradas mentiras e de distorções da verdade que ultrapassam os 20 mil desde que Trump tomou as rédeas do poder. Poderão dizer-me que isso é discutível e por isso apontarei apenas 2 exemplos visíveis a olho nu. 1. A negação sistemática da pandemia. Qualquer pessoa que tenha seguido as notícias ouviu durante meses Trump negar a sua existência e fazê-lo com o ar mais descontraído e descarado imaginável. O outro exemplo é o da atual e continuada afirmação de que as eleições foram fraudulentas.
a sua jogada política foi anunciar desde muito cedo, ainda muito antes de as eleições terem início, que o processo estava visceralmente inquinado. E continuou a afirmá-lo depois de altas patentes do Department of Home Security do seu próprio governo declararem que estas foram as eleições mais seguras da história dos Estados Unidos. Trump permanece renitente, mesmo depois de perder todos os recursos legais em dezenas de tribunais e depois de governadores membros do seu próprio partido garantirem não terem sido apresentadas pela equipa de advogados de Trump quaisquer provas de ludíbrio que fossem minimamente merecedoras de escrutínio. As pessoas esquecem-se que Trump fez o mesmo há 4 anos e só deixou de denunciar a fraude das eleições quando foi eleito pelo Colégio Eleitoral. O New York Times desta manhã tem uma notícia na primeira página, que William Barr, que é o Attorney General, o equivalente ao nosso Ministro da Justiça, reconhece que a Justiça não encontrou razões para declarar como fraudulentas as eleições. Acrescentarei apenas mais um exemplo do seu comportamento perante a verdade. Mesmo sabendo que perdeu por 3 milhões o voto popular em 2016 e que ganhou no colégio eleitoral apenas pela diferença de 80 mil votos, ainda hoje insiste em afirmar que obteve um landslide, isto é, uma vitória esmagadora. Também, segundo ele, foi esmagadora, a maior de sempre, a presença de apoiantes na sua festa inaugural da presidência em janeiro de 2017, apesar de as fotos aéreas demonstrarem à vista desarmada que ela não se comparava com a afluência de público na tomada de posse de Obama. E tudo isto são meros episódios de entre uma miríade de outros não menos ilustrativos. Refiro estes em particular por serem facilmente demonstráveis com imagens de arquivo, o que aliás tem sido repetidamente feito pela comunicação social. Essa atitude nietzschiana de super-homem, acima das convenções estabelecidas ao longo de séculos sobre o processo democrático, arvorando-se em construtor de verdades ad hoc, como se governar um país apenas uma extensão de um show televisivo, era impensável há 4 anos atrás. Existiram sempre figuras do género Trump, todavia ficaram-se por palo das imitações, e a nenhuma delas tinha ocorrido candidatar-se à Casa Branca. E aqui surge a pergunta inevitável: então como foi possível elegê-lo? Antes de prosseguir, gostaria de chamar a atenção das pessoas que ainda não desistiram de me escutar, que não é a minha intenção vir discutir a política americana para aqui. Pretendo apenas usar o fenómeno Trump para exemplificar o tipo de problemática que se nos atravessou no caminho, a nós que nos pensávamos construtores da próxima etapa deste complexo edifício do Estado moderno, erguido na sequência dos axiomas e valores da modernidade elaborados ao longo do último meio milénio. Avançarei assim para uma possível parcela da explicação. Trump acordou e ou alimentou esse sentimento libertário de que o Estado é uma imposição da sociedade, não se coibindo de lhe chamar socialista, que infringe sistematicamente os direitos dos cidadãos a serem o que muito bem lhes aprové. Até há poucos anos, antes da proliferação das redes sociais, havia canais estabelecidos de respeitáveis jornais e estações de rádio e televisão com normas institucionalizadas, algumas nem sequer escritas, mas consuetudinárias, que regulavam e filtravam a informação e a opinião pública, garantindo um mínimo de fundamento ao que quer que fosse divulgado como factual. Até a publicidade, funcionando noutro paradigma, tinha as suas normas regulamentadoras. A explosão das TV cabo revelou-se o primeiro sinal de descontrolo e de uma nova era da comunicação. Ao abrigo da liberdade de expressão, qualquer endinheirado passou a poder montar o seu canal e a estabelecer as suas regras, uma vez que as entidades reguladoras deixavam aos tribunais a resolução de litígios como a difamação e o libelo. Entretanto, quando entramos na era digital, surgiram as redes sociais e com elas a explosão da ideia de que todo o cidadão tem direito a expressar a sua opinião, tão válida como a seja quem for, porque tudo são opiniões e pontos de vista e ninguém pode arrogar-se à verdade com V maiúsculo, pois, em última análise, estamos todos reduzidos às verdadezinhas interesseiras de cada qual. Foi um rastilho que pôs ao rubro a ideia da democratização da verdade, atribuindo-lhe um estatuto equiparado aos da justiça e da liberdade. Foi como se Nietzsche, de repente, emergisse do túmulo e triunfasse, sem ser preciso a sua irmã Elizabeth vir fazer o trabalho de eliminar as passagens inconvenientes, de modo a poder entregá-lo como catecismo às tropas nazis. Tentativa por parte dos mais respeitáveis média, no sentido de lançarem no mercado versões sólidas de fatos,
não só não atinge a grande do eleitorado, como é imediatamente cilindrada como fake news. A arma nietzschiana de combate nitidamente explicada no descarado livro The Art of the Deal. Se te acusarem de algum crime, não respondas. Simplesmente desvia as atenções, reagindo com outra acusação. Os fatos não interessam. Uma afirmação expressa em linguagem sucinta, mas repetida com insistência nos ecrãs da televisão, acaba por soar como verdade e colar-se na mente dos telespectadores. Estas minhas referências a Nietzsche, de certeza que estão, na mente de alguns dos meus ouvintes, a gerar objeções, o que, aliás, acho perfeitamente legítimo. Atrevo-me a antecipar uma delas. Mas então Nietzsche, pecador da morte de Deus, é colocado assim lado a lado com Trump e os seus evangelistas? Os evangelistas merecem uma análise à parte. Deixo para outra ocasião. Aqui importa-me apenas apontar a utilização deles por parte de Trump, a quem os biógrafos não reconhecem qualquer pendor religioso. Para ele, a Bíblia é um truque de ilusionismo e nem importa que seja brandida de pernas para o ar, como está registado em vídeo. Basta que lhe granjeie o apoio da sua falange e lhe forneça a linguagem e as imagens que o seu eleitorado gosta de ver e ouvir. Os milhões de crentes, por mais sinceros que sejam, satisfazem-se com esse pouco. Pelo menos, por seu intermédio, obtêm concessões, por mínimas que sejam, como a sua profissão de fé pública, ainda que ela não corresponda a nada. Estamos num reality show e o que parece é o que é. Instaurou-se o reino dos simulacra que nos avisava Jean Baudrillard. Conceito que, confesso humildemente, na altura desdenhei por não imaginar possível a sua materialização ao nível conseguido nestes últimos 4 anos. Importa aqui acrescentar que, de modo nenhum, pretendo sugerir terem os 70 milhões de apoiantes de Trump o mesmo estofo moral de que ele tem dado provas sem fim. Seria demasiado irresponsável da minha parte. Há inúmeras razões para o apoio a Trump e que reconheço fazerem sentido do ponto de vista dos seus defensores. Muitos deles estão dispostos a perdoar-lhe o estilo por o considerarem apenas uma estratégia retórica e teatral a fim de conseguir materializar as promessas políticas sonhadas pelo eleitorado conservador. Alguns até há que simplesmente votam por ele por estarem fartos dos desmandos dos democratas radicais. Não preciso ir muito longe para encontrar parvoices. Deparo-me com eles na minha própria universidade. Por exemplo, um grupo politicamente correto, em excesso, advoga o derrube das estátuas de César Augusto e de Marco Aurélio, há mais de um século visíveis no campus, por elas transmitirem a mensagem da superioridade branca. Creio ser esta a razão, pois quase aposto que boa parte da rapaziada nem sabe quem foi César Augusto e muito menos Marco Aurélio, que de certeza nunca leram. E esse é apenas um exemplo de ao pé da porta. Como já disse, a vários dos apoiantes do Trump assistem a inúmeras razões e os cientistas sociais cometem um grave erro se não se debruçarem profissionalmente numa tentativa científica de percebê-las, em termos weberianos, de Verstehen, de entender por dentro o que leva tanta gente a violar o princípio tão arraigado na moral cristã de os fins não justificarem os meios. Há poucas semanas, num artigo publicado na Visão sobre as eleições americanas, eu escrevia: quem conhece a história americana sabe bem que ela se desenrolou sempre em profunda tensão entre as forças biológicas da natureza humana que impulsionaram os europeus a espalhar-se pelas Américas e o vigor dos ideais que procuravam conter o lado animal dos humanos, capazes dos piores crimes. Eles, os ideais e os seres humanos, não mudaram. As mesmas forças continuam em presença. E nem sequer podemos pensar em simplistas divisórias entre direitas e esquerdas, mas entre biologia e ética. Cada grupo constrói o seu ideário, entretecendo-o de verdades que se ajustam às suas carências e desejos mais profundos, e entrega-se à luta por eles. A minha geração deixou-se embalar na ingênua esperança do homem novo. Mas ele é uma utopia e, como todas as utopias, fundamental para nos fazer imaginar e sonhar a Platão com algo que nos faça sair desta caverna em que vivemos. Thomas Hobbes usava uma metáfora melhor, a da selva, e preveniu-nos, alertando-nos para a edificação de um Estado forte, o Leviatã, porque os ideais, por mais belos que sejam, não bastam. Os Estados Unidos e a Europa Ocidental, mais os países que se entusiasmaram pelo projeto da modernidade, acreditaram que a criação de instituições democráticas sólidas, independentemente das pessoas que as geriam, seria suficiente para suster os embates das forças que, segundo a biologia, continuariam a digladiar-se. E a ideia resultou até à explosão das redes sociais, que puseram o microfone diante de cada cidadão, retirando o filtro que as instituições democráticas haviam estabelecido a fim de debelarem os exageros que a biologia desbragada pode gerar.
Nietzsche nunca terá de certo imaginado que advogava a retirada dos tapumes segurando o touro. Estou quase a terminar. É tempo de deixar a política atual dos Estados Unidos e acentuar a ideia de que, infelizmente, estas realidades não se confinam a este lado do Atlântico. Dantes, as experiências demoravam a chegar ao mundo todo. Agora são instantâneas. O que significa hoje aqui, amanhã, em qualquer parte do globo. Esta nova realidade graça em todo o Ocidente e no mundo em geral. Os antimodernistas e os pós-modernistas, os antimodernidade e os pós-modernistas, que tanto se empenharam nas suas críticas aos valores fundamentais do Estado moderno, estavam longe de imaginar que as suas posições iriam sair-lhes como tiros pela culatra, voltando contra eles o seu obstinado trabalho ideológico de desconstrução. A abolição da verdade como um ideal inatingível, mas a prosseguir a todo custo, é o fim da modernidade como projeto capaz de criar um conjunto de instituições que assegurem os espaços para o valor fundamental constitutivo do Estado moderno. Vive e deixa viver. Live and let live. Mas é a abertura dos portões para o regresso à selva, que tanto preocupou e com a razão Thomas Hobbes, que sabia da capacidade inata de o homem ser lobo do homem, homo homini lupus. A ideia de tolerância surgiu no século XVII como uma maneira de resolver as diferenças religiosas e foi cedo adotada como uma grande ideia moderna, apaziguadora de conflitos. Tem, contudo, de voltar de novo a Karl Popper, sem dúvida um dos grandes pensadores da modernidade no século XX, para lembrar o seu paradoxo da tolerância. Se formos tolerantes com os intolerantes, eles dominar-nos-ão e destruir-nos-ão. O paradoxo é hoje uma evidência gigante. O meu velho professor definia-nos assim o termo evidente. Evidente é aquilo que se nos mete pelos olhos dentro. Os valores que hoje se digladiam no terreno são variantes de uma miríade de cruzamentos do pensamento de figuras como Marx, Nietzsche e Darwin, sobrepostos ao edifício construído por todos os outros pensadores da modernidade que os precederam nos séculos anteriores. A minha proposta não é condenar esses pensadores, artífices de estruturas importantes do mundo moderno. O que importa, acima de tudo, é compreendermos e educarmos nesse sentido os jovens entregues à nossa responsabilidade, que nenhum valor é absoluto, e que é profundamente séria a recomendação aristotélica de que no meio está a virtude. Qualquer valor levado ao extremo traz efeitos perniciosos, perigosos e fatais. Foi assim com Marx e com Darwin. Eu deveria ser mais cuidadoso e específico, referindo-me não propriamente a Darwin, mas aos neo-darwinistas, sociólogos ou psicólogos evolucionistas que querem absolutizar a genética. E é também assim com Nietzsche. Só a busca de espaços de liberdade e coexistência harmoniosa permitirá a convivialidade, que é a nossa única alternativa à barbárie, ao might is right, quem tem o poder tem o direito. Quanto à verdade, a questão central desta minha charla partilhada aqui na celebração do 48º aniversário de uma faculdade voltada ao estudo da economia, mas também das ciências sociais em geral, importa insistir na ideia. Ela, a verdade, não é democrática. Mas ela não pertence a ninguém. É, no fundo, um ideal a atingir. Todavia, há regras democraticamente estabelecidas para se tentar aceder a ela. E tais regras não têm a ver com as liberações e opções arbitrárias à la Trump ou à la quem quer que seja. Poderemos não aceitar as conclusões, contudo não é legítimo rejeitarmos os processos democraticamente instituídos de procurá-la. Ainda que muitas vezes não consigamos passar além da dúvida, como até ao nosso 400, se não passava além do bujador. Mas mesmo a dúvida tem as suas regras. Instituições, como as universidades, têm obrigações éticas sérias. E cada vez mais sérias. Porque no mundo nietzschiano da verdade democrática, também elas, universidades, ficaram equiparadas em termos de validade à tasca de qualquer bairro, onde, em fim de semana, as pessoas desanuviam do trabalho intenso e das agruras da vida, ficando tudo reduzido ao mesmo nível. Para mim, não foi este, de modo nenhum, um mundo novo sonhado na minha juventude, eivado de utopias. Aposto que também não foi o vosso. Calarmos pode significar o tal excesso de tolerância para que Karl Popper nos alertou. Vivamos e deixamos viver é um slogan libertário e atraente. Mas também ele não pode ser absoluto, porque há muitos cidadãos que não conseguem sobreviver se simplesmente os deixarmos viver pelos seus próprios parcos meios. Daí que seja obrigatório colocarmos Marx, Darwin e Nietzsche numa jaula e domesticá-los, para que eles não façam como os grilos do Pátio Patagónia,
que nos Açores da minha adolescência um velho e simpático professor meu de inglês gostava de referir. O Pato Patagónia guardava ansiosamente dois grilos numa caixa de fósforos e uma manhã, ao não dar com eles, concluíram na sua bondosa ingenuidade. Comeram-se um ao outro. Pois o mesmo poderá acontecer a esse rio de ideólogos da nossa modernidade, comerem-se uns aos outros. O pior é que, no processo, nos devorarão também a nós. Obrigado pela vossa atenção e obrigado pelo vosso convite. A sua conferência, há pouco tínhamos 140 pessoas, o que me parece muito interessante, muita gente é interessada em ouvi-lo e foi magnífico ouvi-lo, embora há pouco não me tenha ouvido, creio, a apresentá-lo e peço desculpa por isso, tivemos aqui um problema de ligação, como imagina, só disse boas coisas a seu respeito, coloquei em evidência o seu currículo de forma muito sumária, coloquei em evidência também os seus principais livros, as condecorações, ou seja, o reconhecimento que faz a vida de um académico brilhante. Julgo que esta conferência foi muito, muito importante neste momento. Este apelo ético a um compromisso da academia com a verdade é oportuníssimo neste momento e a análise que fez da aventura da modernidade nessa correlação com a verdade e com a liberdade, colocando em evidência os impulsos nietzschianos de Trump, eu já desconfiava, foi muitíssimo interessante. Um abraço, agradeço-lhe imenso e convido-o a permanecer convosco, connosco, para acompanhar a nossa sessão. Será um privilégio se puder acompanhar-nos. Um abraço, muito obrigado. O Dr. Álvaro Garrido e o Dr. Hermes Costa apresentam o livro Um Vírus que nos Reúne, Reflexões da FEUC, editado pela Vida Económica. Este livro resultou do envolvimento da comunidade FEUC, dos seus docentes e investigadores, no Fórum Covid-19 Caminhos e Ideias, ao longo de 2020. Dado que os tempos do digital são tempos breves, tenho o gosto de fazer uma breve apresentação do livro Um Vírus que nos Reúne, Reflexões da FEUC, que lançamos ou apresentamos hoje de maneira despretensiosa. É uma edição da Vida Económica, um livro coletivo organizado por mim próprio e pelo subdiretor Hermes Costa, que é também sociólogo e que vai complementar esta minha breve apresentação. Este livro coletivo resulta do Fórum Covid-19 Caminhos e Ideias, que lançámos no mês longínquo de março deste ano, poucos dias depois de ter sido proclamado o estado de emergência em Portugal. Reagindo à vertigem dos acontecimentos perante as evidências da pandemia e a suspensão de toda a atividade académica presencial, que na Universidade de Coimbra ocorreu a 9 de março, logo se abriu a necessidade de encontrarmos chaves de leitura ou significados para o que estava a acontecer ou para o que julgávamos que estava a acontecer. O Fórum Covid da FEUC consistiu num desafio de reflexão lançado a toda a comunidade FEUC, em especial aos professores e investigadores, no sentido de reunir opiniões, reflexões e soluções práticas sobre as múltiplas incertezas e constrições que a crise epidemiológica de imediato nos colocou. Quero salientar a elevadíssima participação que este fórum conheceu, talvez superior às nossas melhores expectativas, com mais de uma centena de artigos, bem como depoimentos áudio e vídeo, em muitos casos inéditos, um conjunto diversificado e muito significativo do que é a FEUC. Uma escola multidisciplinar, onde há ciência e pensamento, onde há uma boa tradição de intervenção na sociedade, um espaço de tolerância e diversidade de opiniões, alicerçada em conhecimento académico consistente e apoiado em redes internacionais. Imaginada a hipótese de reunir em livros principais contributos dos colegas e de arrumar os textos
em secções temáticas que correspondessem a grandes temas suscitados pela crise pandémica, colocámos mãos ao trabalho e devo realçar o grande empenho do subdiretor Hermes Costa. Além do contributo substantivo que os leitores encontram, poderão encontrar em cada texto aqui publicado, foi nossa intenção fazer circular pelas livrarias, em plena época de Natal, um livro com a marca FEUC, capaz de inscrever, mais e melhor no espaço público, as nossas pequenas qualidades e talentos. Quero também agradecer a todos os autores dos textos aqui reunidos. Trata-se de uma miscelânea, no melhor sentido, que me parece criteriosa, que reflete bem a expertise e o potencial de conhecimento que reside na FEUC e que inclui textos de grande qualidade, que dialogam com outros livros que, entretanto, surgiram para dar sentido ao tempo que vivemos e às instituições. Não por acaso quero sublinhar que o livro abre com um texto de Boaventura Sousa Santos e fecha com um texto de José Reis, autores de dois livros fundamentais sobre o tempo que corre ou que nos foge e que foram publicados há dias e que estão aí nas livrarias e são ambos docentes da FEUC. Por último, quero agradecer ao editor, na pessoa do Dr. Miguel Peixoto, da Vida Económica, que de imediato aceitou e compreendeu com entusiasmo a importância deste projeto editorial. E deixo para o meu colega Hermes Costa algumas notas adicionais da apresentação. Obrigado. Muito obrigado, Álvaro. Queria cumprimentar a todos que nos assistem à distância e reiterar os agradecimentos que já, entretanto, foram feitos, ou desde logo ao diretor da faculdade, precisamente porque a ideia nasceu um pouco com ele e quando se junta uma boa ideia e uma vontade de aplicar, penso que enfim, tudo caminha um pouco no bom porto, tudo se encaminha para o bom porto. Os autores do livro, como também já aqui foi dito, colaboraram no Fórum Covid Caminhos e Ideias e que ainda hoje continua alojado no nosso fórum. Aliás, a própria pandemia continua teimosamente alojada nas nossas vidas. A equipa do CIREP, que trabalhou também em prol disto, a equipa de informática também, que ajudou no processo inicial, e à Vida Económica, na pessoa do seu diretor, Dr. Miguel Peixoto de Sousa. Queria apenas agora, então, dar-vos um pouco, abrir um pouco, enfim, destapar um pouco o véu sobre as 8 temáticas que, à partida, não estavam pré-definidas por nós. Portanto, tratou-se de um exercício espontâneo, não forçado, e é curioso ter visto aqui este, e gratificante até registar este convívio entre colegas de distintas áreas, colaborando numa mesma secção, sendo de distintas áreas científicas. São 8, portanto, os temas, as secções que compõem este livro. Uma secção inicial sobre a que chamámos as filosofias do vírus e a condição humana dá testemunho do efeito de surpresa provocado pela pandemia e do confronto entre a fragilidade do humano na sua relação com a natureza humana, que por si só torna plausível reclamar novas respostas da política e das instituições. Por outro lado, numa segunda secção, intitulada Vulnerabilidades que acentuam desigualdades, encontramos vários temas relacionados com a questão do bem-estar, da organização da vida coletiva, dos estudantes e famílias, com a situação de mulheres, crianças, idosos e muitos outros seres humanos cuja condição de exclusão agora se acentua e que em variadas situações à escala global é testemunhada pela mais elementar desigualdade no acesso à comida, serviços sanitários, paz, saúde, enfim. Em terceiro lugar, um terceiro tema, uma terceira secção do livro, versa sobre economia política, crise e finanças, e reflete sobre a necessidade de revisitar o pensamento económico e situar o lugar do Estado na economia, assim como de analisar os múltiplos impactos da pandemia na atividade económica nacional e local. Detém-se ainda nas implicações da crise na estrutura setorial das economias e no domínio fiscal. Em quarto lugar, uma secção relativamente próxima desta, com alguma comunicação com a anterior, reflete sobre as políticas públicas, saúde e União Europeia. Aí se debate a capacidade de resposta dos sistemas públicos de saúde, assim como se procura percepcionar o significado, nem sempre óbvio, de números e de projeções, assim como o papel das políticas económicas como forma de lidar com a crise. Estando a saúde enquanto bem público no centro da discussão, trata-se de medir os efeitos económicos, repensar políticas de saúde e propor medidas de lançamento económico no contexto português e no quadro da União Europeia. A quinta secção deste livro designa-se A Cidade, Riscos e Violências, e orienta-nos para a reinvenção dos espaços públicos, desde logo dos espaços urbanos. Quem não se recorda de ver as cidades estranhamente desertas? Mas igualmente também nos interpela para o papel e para o significado inerente à noção de comunidade a que estamos ligados.
Mas se na esfera pública precisamos de cuidar da segurança e de prevenir riscos, não podemos igualmente esquecer os riscos e violências que se escondem na esfera privada e que, por sinal, justificam uma vigilância e denúncia permanentes. Um sexto tema, designámos um sexto tema por a sociedade digital em construção, e aí, além de situarmos o lugar de Portugal, do ponto de vista das competências digitais básicas, somos também convocados para os controversos debates relacionados com os novos métodos de ensino e com os processos de avaliação à distância. As implicações do digital no funcionamento da justiça, nos padrões de consumo ou no modo como a liberdade de cada um é suscetível de ser questionada são outros focos de reflexão. Um penúltimo tema designa-se empresas, trabalhadores e indústrias globais. São aqui as questões da responsabilidade social e ambiental e a reconfiguração dos modelos de negócios no campo empresarial são abordadas, como são também os novos modos de trabalhar, como o teletrabalho, por exemplo, e os processos de regulação de que estão carenciados. Como, na verdade, aqui tem lugar ainda neste tema, nesta secção, o debate a propósito dos modelos institucionais e dos quadros normativos de indústrias globais, como a indústria do futebol. Por fim, a última secção intitula-se Direitos Humanos, Solidariedades e Alternativas, e ocupa-se da necessidade que há em assegurar liberdades e direitos fundamentais, em ser solidário, por exemplo, para com imigrantes ou refugiados, ou em dar visibilidade a iniciativas solidárias, são alguns dos aspectos mencionados. Além de um apelo a um recentramento no Estado Social, a necessidade de uma economia da produção orientada para cuidados das pessoas é uma das alternativas desenhadas para pensar um futuro pós-pandemia. Estamos, pois, perante 8 temas que se autonomizam, mas que também comunicam entre si de uma forma que nos parece virtuosa. 2 notas finais, 2 apontamentos. Este livro é um livro escrito essencialmente por académicos, cujos argumentos são devidamente fundamentados, mas eu diria que talvez fosse exagerado falar deste livro ou considerar este livro um livro académico tout court. Ou seja, considero que o público-alvo deste livro não é necessariamente ou não tem que ser necessariamente um público académico e, portanto, o interesse nesta obra estende-se para além de um registro, é de interesse geral, desde logo pela diversidade de saberes que suscita e pela partilha de diagnósticos e propostas que apresenta. Segunda nota final, permitam-me aqui invocar um sociólogo do século XX, Robert Merton, para dizer que este livro cumpre uma dupla função. Uma função manifesta, inerente a esta empreitada que foi a de pensar a nova realidade ditada pela pandemia a partir da área do saber de cada um, e o fórum Covid que o iniciou cumpriu esse propósito, mas eu diria que também uma outra função, uma função latente, que foi a reunião da comunidade FEUC em torno do projeto coletivo e, se assim quiserem, de uma identidade partilhada. A escolha do título do livro Um Vírus que nos reúne, reflexões da FEUC, talvez seja a melhor ilustração disso mesmo. Muito obrigado a todos e parabéns à Faculdade de Economia. Temos connosco 2 elementos da Escola de Música da Secção de Fado. Na viola, Manuel Marques. Na guitarra, Guilherme Alla. Vão interpretar Maio de 78, da autoria de Jorge Gomes, e Variações em Sol Maior, de Artur Paredes.
uma pequena palavra só para agradecer à Faculdade de Economia e dar os parabéns pelos seus 48 anos em nome da secção de Fado e da Escola de Música. É para nós um grande prazer estar aqui presente. E os alunos da Escola de Música da secção de Fado, interpretamos o mais 108 do professor Jorge Gomes e um professor lá na escola, e iremos então terminar esta ou pelo menos acabar esta parte desta pequena atuação com as variações em sol maior do mestre Arturo Paredes. Novamente, muito obrigado e parabéns à Faculdade de Economia. Thank you.
Tem a palavra o diretor da Faculdade de Economia, Dr. Álvaro Garrido. Excelentíssima Senhora Vice-Reitora, Professora Cláudia Cavadas, bem-vinda à FEUC. Caros colegas da equipa reitoral, Senhor Diretor da Biblioteca-Geral da Universidade de Coimbra, Senhor Provedor de Estudante, digníssimos diretores de unidades orgânicas, caro diretor do CEBER, professor Luís Dias, caro diretor do SES, professor António Sousa Ribeiro, caras e caros colegas subdiretores da FEUC, caros coordenadores dos núcleos e demais organizações estudantes da FEUC, caras e caros colegas docentes da Faculdade de Economia, estimados funcionários e estudantes, e um especial cumprimento também aos convidados, amigos e parceiros que nos seguem à distância. E terei esquecido alguém, porque o Zoom é um lugar dinâmico, como sabem, e, portanto, temos uma flexibilidade maior nas saudações. É com muita honra e alegria que me cabe abrir esta sessão comemorativa do 48º aniversário da Faculdade de Economia, que está a ser transmitida em streaming via YouTube. Querem-se breves as palavras num registro desta natureza, na frieza do espaço virtual, que na verdade constitui apenas uma versão empobrecida do convívio humano que gostamos de ter nestas ocasiões, com auditório cheio e muitos reencontros. Apesar dos constrangimentos que vivemos, o aniversário de uma instituição é um momento especialíssimo, cujo significado precisa de ser celebrado com a devida dignidade, de forma a ganharmos alento para prosseguir o caminho. São sombrios e ansiosos os tempos que vivemos. José Gil chamou-lhe um tempo indomado, porque nada parece ter consistência e porque o ambiente ansioso que se vive criou uma vertigem que advém, na verdade, do medo, do risco e da incerteza. Vivemos um tempo difícil à espera de melhores dias, mas parece que estamos a encontrar a nossa estrada de Damasco. Vivemos num tempo que se situa entre o medo e a esperança, cujos caminhos devemos antecipar, porque a universidade e as comunidades educativas em geral têm sido sujeitas a um stress coletivo de dimensões inéditas e têm demonstrado, creio, uma grande capacidade de adaptação e um forte sentido de responsabilidade. Tenho tido o privilégio de dirigir a faculdade neste contexto de pandemia. Não sabia ao que vinha e quase tudo se tornou acessório e menos urgente do que os factos quotidianos que, entretanto, se impuseram. Digo privilégio porque, na verdade, perante estas circunstâncias, a FEUC tem mostrado ser um coletivo forte, uma organização muito coesa e cheia de qualidades singulares que nos garantem, por certo, um bom futuro. O modo como a comunidade FEUC, em geral, tem reagido à pandemia e trabalhado com a direção para darmos resposta às mais variadas situações e à vertigem normativa que irrompeu da pandemia é admirável e acresce à missão que assumi, um sentimento de honra que nos deve animar para o futuro próximo. Nas sociedades em que vivemos, muito marcadas pela fragmentação das nossas afiliações mais seguras, andamos sempre à procura de um sentido de comunidade, de valores e objetivos comuns que nos apontem um caminho. Ora, a FEUC é uma comunidade académica particularmente unida e consciente de si, que contém uma ética coletiva que sobressai nos momentos difíceis e que tende a equilibrar a consciência com a ação, os objetivos com os meios. É isso que temos verificado com grande apreço e, devo dizer, sem surpresa. Volvidos 9 meses e meio da minha tomada de posse e de trabalho com a equipa de direção que formei, não é tempo ainda de fazer balanços. Esse momento chegará naturalmente, mas é preciso dar tempo ao tempo e esperar por dias mais serenos que nos permitam olhar para diante com menos constrangimentos de exceção. A minha primeira mensagem que hoje se impõe é sobretudo de gratidão, e são muitos, felizmente, os destinatários. Em primeiro lugar, quero agradecer a lealdade, a competência e o extraordinário empenho da equipa de subdiretoras e subdiretores que escolhi. Creio que toda a comunidade FEUC que me acompanha neste agradecimento. Todos sabemos do esforço que têm feito, dando resposta atempada e, tanto quanto possível, sensata e eficaz aos inúmeros problemas com que nos temos deparado e à densidade normativa que a pandemia nos trouxe.
Não há drama nem heroísmo neste balanço, mas há muito trabalho, um esforço quotidiano e uma enorme generosidade dos meus colegas de equipa, entre os quais incluo a coordenadora executiva. Quero agradecer-vos publicamente esse esforço e a qualidade do que temos feito em conjunto. Em segundo lugar, um agradecimento a todos e a todas os docentes da FEUC que, de forma responsável, muito empenhada e tolerante, nos têm facilitado a vida, dando plena expressão ao sentido de responsabilidade que o momento exige, de forma solidária e no entendimento maduro do que é a vida académica. Saliento o papel fundamental dos coordenadores dos cursos, que têm tido um trabalho difícil nestas circunstâncias, e agradeço a elevação e sensatez de todos os membros do Conselho Pedagógico e do Conselho Científico. Em terceiro lugar, aos serviços da FEUC e a todas e todos os funcionários, agradeço a dedicação, o sentido de responsabilidade e a compreensão que têm tido nestas circunstâncias, em que, além das exigências do trabalho, temos de enfrentar pequenos dramas familiares e situações de particular ansiedade. Ninguém ficará aborrecido, creio, se realçar o esforço dos serviços académicos, cujo trabalho tem sido particularmente exigente. Personifico o meu agradecimento ao corpo técnico da FEUC, em geral, na pessoa de Gabriela Verdier, que há semanas se aposentou por limite de idade, uma verdadeira jubilação. A Gabriela foi sempre uma profissional exemplar, com uma identidade FEUC muito forte, a nossa Ministra das Finanças, como afetuosa e ironicamente lhe chamei, ou chamo. A todos os estudantes da FEUC, aos nossos alunos e alunas e a todas as organizações de estudantes cuja iniciativa e imaginação são fundamentais para dar corpo às dinâmicas da faculdade e para proporcionar experiências marcantes a quem estuda connosco, quero deixar também uma palavra especial, porque sei bem dos constrangimentos que a pandemia vos tem trazido. As sociabilidades estudantis são, por natureza, presenciais e todos sabemos quão limitativos têm sido estes longos meses, sobretudo aqueles em que não houve atividade académica presencial. Devo salientar a compreensão e o sentido de responsabilidade e de cooperação que os quatro núcleos de estudantes da AAC representados na FEUC, Economia, Gestão, Sociologia e Relações Internacionais, têm tido no relacionamento com a direção. Sabemos da importância que as organizações estudantes da FEUC, que acrescentam além dos núcleos a GFEUC, Júnior Empresa, a AISEC, as Olimpíadas de Economia, o Coral, a Sociedade de Debates UC e o Grupo de Estudos Brasileiros Maria Quitéria, têm na vida da faculdade e sabem bem os estudantes, sobretudo os dirigentes, do apoio que queremos dar e que vamos dar e que temos dado à vossa atividade. Por último, quero dirigir um agradecimento à reitoria, ao seu reitor, que gostaria muito de estar e teve a gentileza de me dizer, e aos colegas da equipa reitoral com quem temos mantido uma relação de excelente cooperação e lealdade do lado das soluções e não dos problemas. Estamos num processo sereno de afirmação da FEUC no contexto da UC e o facto de estarmos a negociar vários dossiês tem reforçado o conhecimento mútuo e aberto caminho a projetos que precisam de ser trabalhados em comum. Em matéria de obras e de edificado, por exemplo, estamos a trabalhar com a reitoria em excelente cooperação para encontrarmos as melhores soluções, não apenas a curto prazo. Este é um processo fundamental na vida da faculdade e decisivo para o seu futuro próximo. Daí a centralidade e o sentido de urgência que lhe tenho atribuído e os avanços que já fizemos. Senhora Vice-Reitora, caras e caros colegas, a minha segunda mensagem é de esperança. De seguida vamos distinguir os nossos melhores estudantes e atribuir os prémios cuja edição se manteve este ano letivo. Saliento que devido ao adiamento do calendário de provas não homenageamos agora os melhores estudantes que concluíram os segundos ciclos, cursos de mestrado. É bom estudar na FEUC e quero lembrar os excelentes resultados que a faculdade obteve no recente concurso nacional de acesso. Registámos uma subida das classificações mínimas de ingresso, superior à média nacional dos cursos concorrentes, e de entre os 6 cursos de licenciatura que na UC registaram classificações mais altas de ingresso, 2 desses cursos são da FEUC, Gestão de Empresas e Relações Internacionais. Quero felicitar todos os nossos estudantes e docentes que vão ser distinguidos e agradecer vivamente ao Dr. Fernando Aguiar Branco, Presidente da Fundação Engenheiro António de Almeida, o patrocínio do prémio que anualmente distingue a melhor tese de doutoramento apresentada na FEUC. A FEUC é a sua história, o conjunto de pessoas que a compõem em cada momento
e a imensa comunidade dos seus antigos estudantes, mas é também o conjunto das suas circunstâncias e um projeto de escola para o futuro. Neste contexto turbulento, a organização pedagógica da FEUC tem-se revelado um fator-chave na resposta e adaptação aos desafios da conjuntura pandémica. Beneficiando das decisões de segurança definidas pela Reitoria para toda a UC, a FEUC implementou bem estas adaptações. Faça um balanço muito positivo desta experiência difícil. Vamos ter, porém, um grande trabalho a fazer quando entrarmos na fase de recuperação e do ansiado regresso à normalidade. Além da necessária renovação dos métodos de ensino e do restabelecimento de todas as dinâmicas extracurriculares que nos caracterizam, teremos de olhar para a nossa oferta de cursos de pós-graduação e para o papel da faculdade na formação ao longo da vida, talvez de uma outra maneira. No ano letivo que iniciámos há cerca de 2 meses, temos 41% dos nossos estudantes em cursos de pós-graduação, o que significa que, em geral, tivemos apenas uma ligeira quebra de inscrições. Mas logo que a normalidade se restabeleça e ainda em contraciclo, devemos recuperar todas as dinâmicas de internacionalização que nos caracterizam. Aumentar o número de estudantes em programas de mobilidade, reforçar o nosso programa de Visiting Scholars e manter ou ampliar a taxa de estudantes internacionais nos nossos cursos, que é das mais altas da UC. Sem descurar o equilíbrio de uma faculdade de investigação e ensino, nos próximos tempos continuaremos a dar um apoio inequívoco ao projeto de investigação do CBER e a encontrar formas de estimular a sua atividade científica. Essa sinergia e o reforço da excelente relação que temos com o SES, Centro de Estudos Sociais, permitirão promover articulações mais visíveis e sedimentares com o ensino pós-graduado da FEUC e dinamizar a prestação de serviços à comunidade. Queremos habituar as pessoas, na medida do possível, os parceiros e a cidade, a novas dinâmicas de interação com a comunidade, assentes numa comunicação externa mais assertiva, a exemplo do que fizemos com a programação de arranque deste ano letivo. Por último, para terminar, espero que esta experiência nos traga ensinamentos positivos e que traga mais pensamento à vida universitária, se possível uma conciliação crescente entre o IND e o pensamento humanista e social. Nos grandes momentos de crise e de transição incerta para outro tempo, é também disso que as comunidades precisam. Muito obrigado. Reconhecendo o papel central das organizações de estudantes, a FEUC dá a palavra aos presidentes dos 4 núcleos, Economia, Gestão, Relações Internacionais e Sociologia. Thank you.
muitos os estudantes que iniciam e concluem o seu percurso académico na FEUC. Entre eles, destacam-se aqueles que, pelo seu desempenho escolar, se revelaram estudantes exemplares em distintos ciclos de estudos. Como sinal de reconhecimento do inequívoco empenho demonstrado nos cursos que frequentaram, bem como da dedicação e sentido de responsabilidade sempre granjeados, a FEUC homenageia publicamente estes estudantes. A FEUC sempre foi uma faculdade de relações próximas, onde a investigação científica e a formação sólida se complementam e amplificam. Em 2019-2020, muitos estudantes concluíram os seus cursos e puderam dar início ou continuidade à sua vida profissional com competências reforçadas. A FEUC tem orgulho dos seus estudantes e, mais uma vez, homenageia aquelas e aqueles que se distinguiram pela excelência do seu desempenho académico. O Prémio FEUC Exemplar é um prémio instituído pela Faculdade de Economia da Universidade de Coimbra que visa galardoar e premiar os melhores estudantes do primeiro e segundo ciclos da Faculdade de Economia da Universidade de Coimbra. O Prémio FEUC Exemplar Primeiro Ciclo visa premiar os melhores estudantes das licenciaturas em Relações Internacionais, Sociologia, Gestão e Economia, promovendo também a sua continuidade na Faculdade de Economia, nomeadamente ao nível da investigação, concretizando-se na atribuição de um prémio mensal de 350 € durante 18 meses consecutivos, a iniciar em outubro do ano letivo subsequente à conclusão da licenciatura. O Prémio FEUC Exemplar Segundo Ciclo visa premiar e valorizar o percurso académico dos estudantes de mestrado em Relações Internacionais, Sociologia, Economia e Gestão, promovendo também aquilo que é a excelência do seu percurso académico e permitindo a sua continuidade nesse ciclo de estudos na Faculdade de Economia através da atribuição de um prémio correspondente ao valor das propinas do segundo ano do mestrado. Aos vencedores do Prémio FEUC Exemplar Primeiro Ciclo e FEUC Exemplar Segundo Ciclo, a Faculdade de Economia da Universidade de Coimbra deseja as maiores felicidades no percurso pessoal e profissional e agradece-lhes terem escolhido a Faculdade para dar continuidade aos seus estudos.
todos os anos, a Fundação Engenheiro António de Almeida atribui um prémio à melhor tese de doutoramento apresentada à Faculdade de Economia da Universidade de Coimbra. Tendo em conta o espírito criativo e inovador dos trabalhos apresentados, o júri distinguiu por unanimidade a tese de doutoramento apresentada por Paulo César Nunes Júnior. Intitulada Festivais com Modeladores da Cidade Contemporânea, Diálogos entre São Paulo e Lisboa, a tese constitui um trabalho sólido e bem organizado, no qual se salienta a dimensão comparativa e cosmopolita do estudo, cujo contributo é muito relevante para as áreas da sociologia urbana e da sociologia da cultura. A tese de Paulo Nunes é um contributo notável para o nosso conhecimento sociológico do mundo, das cidades, da cultura, e eu resumi-la em quatro palavras principais. Primeiro, festivalização. O que ele nos mostra de forma brilhante é não apenas a importância que os festivais têm hoje nas cidades, mas também o quanto o festival nos serve de metáfora para percebermos como a nossa vida está a ser transformada, festivalizada. Em segundo lugar, shuffle, a expressão é dele. A vida, cada vez mais, em modo combinatório, aleatório, sequencial, em que o efêmero e o constante se misturam continuamente. Em terceiro lugar, poder modelar, na expressão que é também muito dele, muito original e muito criativa. E o poder modelar é o poder que nos regula, que nos condiciona, que nos organiza, dando-nos a ilusão de que a escolha é nossa e de que somos totalmente livres e autónomos. E, finalmente, quatro, há aquilo que ele refere como a metodologia da efemeridade. O caminho, o percurso, a viagem que ele nos leva entre São Paulo e Lisboa e em que entre o efêmero e o constante nos mostra exemplarmente o que é a cidade, o que é a cultura e o que nelas estão a mudar. Olá, prezados membros da Faculdade de Economia da Universidade de Coimbra, prezados membros da Fundação Antônio de Almeida, prezado público em geral que assiste esse vídeo. Meu nome é Paulo Nunes, eu sou ex-aluno da Universidade de Coimbra, onde eu estive matriculado como estudante de doutoramento em Sociologia, Cidades e Culturas Urbanas entre os anos de 2015 a 2019. Eu sou ainda professor na Universidade Federal de Itajubá, aqui no Brasil, onde eu trabalho em dedicação exclusiva desde 2010. Eu iniciei esse vídeo dizendo que eu estou bastante feliz em receber a premiação da Fundação Antônio de Almeida pela minha tese de doutorado, que foi defendida em 2019. A tese está dividida em 6 capítulos, dos quais os 2 primeiros versam sobre questões teóricas gerais e faz a revisão bibliográfica de temas históricos e de temas relevantes socialmente para a composição da tese. O terceiro capítulo é metodológico, que explica um pouco a aproximação do terreno e todo o desenvolvimento no que tange à questão metodológica da pesquisa. Os 3 últimos capítulos, 5, são capítulos de apresentação de dados, o capítulo 4, que discute a questão da modulação, do controle social e do cosmopolitismo urbano, o capítulo 5, que discute a relação entre música, som e cidade, através de um dispositivo que eu falo entrando em modo shuffle, e o capítulo 6, que busca um pouco compreender as mediações entre comunicação, placemaking, turismo e cidade. E eu gostaria de finalizar dizendo que esse mérito, na verdade, precisa ser dividido com uma série de pessoas que me acompanharam ao longo desse processo doutoral, colegas da faculdade, amigos, familiares e, claro, meu orientador, professor Dr. Claudino Ferreira, professor Dr. Carlos Fortuna, coordenador do programa Cidades e Culturas Urbanas. E também preciso agradecer a minha universidade, a instituição onde eu trabalho, Universidade Federal de Itajubá, na pessoa do professor Dr. Mikael Frank Rezende Jr., diretor da minha unidade acadêmica.
porque em dia de aniversário importa celebrar, celebramos aqui também aqueles alunos que escolheram a Faculdade de Economia para ser a sua casa neste ano letivo. Assim, lembramos os melhores alunos que entraram este ano, os melhores primeiros ciclos e todos aqueles que aqui terminaram o seu doutoramento. O FEUC Ciência destina-se a reconhecer o trabalho de uma ou de um docente da Faculdade de Economia que seja merecedor de destaque pela sua investigação. O júri decidiu, por unanimidade, reconhecer e distinguir a elevada relevância do contributo científico de um dos candidatos para a missão e objetivos da FEUC. O vencedor do Prémio FEUC Ciência 2020 é o professor Dr. Luís Miguel Cândido Dias. Entrega ao prémio Cláudia Cavadas, vice-reitora da Universidade de Coimbra. Chamo a senhora vice-reitora e o doutor Luís Dias. Boa tarde a todos e a todas, Sr. Diretor, Srs. Subdiretores e Subdiretoras, e caro premiado, caro Luís Dias, permita que diga assim. Bem, é com muito gosto que, como Vice-Reitora para a Investigação, entrego este prémio, o Prémio da Investigação na Faculdade de Economia da Universidade de Coimbra, e que foi atribuído por um júri, e eu estou aqui como representante da Reitoria, por unanimidade, Dr. Luís Dias. Este prémio, por si só, é importante. Ou seja, premiar a investigação é mais um momento de falar sobre investigação na FEUC, na Universidade de Coimbra. Pois premiar a investigação é muito relevante, pensando nós que, e nós sabemos, que a investigação é o pilar relevante da Universidade de Coimbra e qualquer universidade. A universidade é um local de produção de conhecimento e, claro, transferência desse conhecimento para os estudantes e para a sociedade.
E a Faculdade de Economia tem feito esse caminho de uma forma exemplar. Por um lado, a Faculdade de Economia, juntando os centros de investigação, e nomeadamente o SEBER, e é com grande gosto que também que vemos aqui o coordenador do SEBER, é muito relevante porque mostra a importância das áreas multidisciplinares da investigação da Faculdade de Economia aqui. Mas neste caso aqui, muito concreto, deste prémio, ainda é mais relevante porque vários pontos são assinalados e que, na verdade, é um reflexo, é como se estivéssemos a ver aqui a investigação da Faculdade de Economia como reflexo da investigação desenvolvida pelo premiado. Na verdade, existem aqui vários componentes muito importantes, que é, por um lado, a transferência e a publicação da investigação desenvolvida, a participação em redes de investigação nacionais e internacionais e ainda, não menos importante, o impacto da investigação. Quando falamos em impacto, se talvez falar em impactos, porque na verdade há o impacto académico das publicações avaliadas por pares, mas também o impacto que vai ter nas políticas públicas e na sociedade e a transferência para a sociedade. Portanto, é com grande gosto que entregue este prémio e para o ano estaremos cá outra vez e certamente este caminho é muito relevante para a Universidade de Coimbra e claro para a Faculdade de Economia e individualmente certamente para o Luís Dias. Muito obrigada. Boa tarde. Cumprimento a senhora vice-reitora, professora Cláudia Cavadas, a quem agradeço as gentis palavras que me dirigiu e cumprimento também o senhor diretor Álvaro Garrido. Este prémio é um prémio que, pegando nas palavras do premiado que me antecedeu, é um prémio que merece também ser partilhado. Merece ser partilhado porque contei nas minhas publicações e nos meus trabalhos com o apoio de um conjunto grande de coautores e coautoras, partilhado também com a minha família, que sempre me apoia, e partilhado também com as pessoas que comigo têm colaborado em vários cargos de gestão aqui dentro da Universidade. Porque quase me apetece referir que é até razão de um certo embaraço que um dos meus anos mais produtivos tenha coincidido com um ano em que eu era subdiretor da FEUC, diretor de SEBER e vice-presidente da Associação Portuguesa de Investigação Operacional, o que significa duas coisas. Primeiro, que não coincidiu com nenhuma pandemia e, segundo, também, que as pessoas que comigo partilharam estes cargos me ajudaram imenso para que não sejam cargos, ou melhor, para que sejam cargos e não sejam encargos. Ou, brincando um bocadinho com as palavras, para que sejam mais um bónus do que um ónus. E lembro-me de um dos candidatos à primeira edição deste prémio ter referido, e sensibilizou-me muito, que se candidatava independentemente do resultado porque pretendia, sobretudo, dignificar a existência do prémio e até se comprometia a concorrer no ano a seguir. E no ano a seguir até ganhou. De facto, todos nós compreendemos que é o conjunto de candidatos aos prémios que dignificam a sua existência. E no passado, nas passadas 4 edições, calhou-me estar no lugar do júri e posso testemunhar que é sempre uma grande alegria para o júri quando tem muitas candidaturas, muitas e boas candidaturas, que lhe dificultem muito a sua tarefa. E também sei, pelas funções que ocupei como subdiretor da FEUC e como diretor de SEBER, com responsabilidades de acompanhar aquilo que se vai fazendo e produzindo aqui na faculdade, que há vários exemplos de docentes, em todas as edições do prémio, a quem ficaria muito bem a atribuição deste prémio. O ano 2019 não foi exceção, foi um ano também de uma excelente produção aqui na Universidade de Coimbra. Tenho a certeza, por isso também, que o júri teve uma tarefa muito difícil na atribuição deste ano. É sempre complicado depois escolher quem é que se vai destacar e, provavelmente, o júri desta vez quis destacar-me a mim como uma forma de assinalar o sucesso que a candidatura do SEBER ao financiamento da FCT teve, com a atribuição de muito bom,
E, nesse aspecto, o prémio é todos nós, porque todos vós tendes colaborado também nesse grande esforço da nossa faculdade. Muito obrigado a todos. Para encerrar esta sessão, vai usar da palavra a senhora vice-reitora Cláudia Cavadas. Bem, novamente, não vou cumprimentar todos. Cabe a mim fazer o encerramento, que eu agradeço ao senhor diretor e à direção o convite, em nome do senhor reitor, como já foi referido, que não pode estar aqui presente. Mas tenho aqui algumas palavras, algumas são minhas, outras são do senhor reitor, que me pediu que transmitisse de uma forma direta. Parabéns à FEUC, parabéns a todos, estão todos parabéns. E neste momento é realmente muito importante festejar estes anos, estes momentos, nestas condições. Não nos vamos voltar a falar sobre as condições de pandemia, mas é um desafio conseguir ultrapassar estes constrangimentos e estamos aqui novamente. A Faculdade de Economia tem contribuído de uma forma exemplar para a Universidade de Coimbra, nas várias vertentes, também como já foi referido e frisado pelo Sr. Diretor, nas várias vertentes do ensino, da investigação, na transferência e da relação mesmo com a sociedade. E tem sido um esforço de adaptação a esta resposta, a esta crise. E, usando agora, permitam-me aqui, as palavras textuais do Sr. Reitor, que lhe pede para dizer que agradece de forma muito calorosa o contributo da FEUC no acompanhamento da reitoria, neste diálogo intenso que tem existido entre a reitoria e as unidades orgânicas, nomeadamente a Faculdade de Economia, para ultrapassar estes desafios que a pandemia nos trouxe. Portanto, tem sido sempre um diálogo, uma entreajuda, e só assim conseguimos ultrapassar, ou pelo menos estamos neste momento. Queria também não deixar de agradecer a todos, não vou repetir a lista que o Sr. Diretor já falou, com medo de poder faltar alguma coisa, mas não queria deixar de agradecer aos estudantes e às estudantes de todos os ciclos, que na verdade que rapidamente vão se tornar os embaixadores da FEUC e da Universidade de Coimbra. Portanto, vão ser os mentores do futuro dos que vêm a entrar na Faculdade de Economia. Os números de estudantes nos vários cursos, nos vários ciclos na Faculdade de Economia é impressionante, e é impressionante também a capacidade, a atratividade dos melhores estudantes, ou seja, as notas que têm vindo a aumentar para o primeiro ciclo, a capacidade de atração também de estudantes internacionais. Agradecer de uma forma muito especial também aos docentes e às docentes que durante este tempo conseguiram continuar e inovar e que continuam a dar o seu melhor para que o ensino na Faculdade de Economia e na Universidade se mantenha de alto nível. Queria também expressar os agradecimentos aos coordenadores de curso, que é um trabalho acrescido, que permitem com que os cursos funcionem, claro, em articulação com toda a estrutura, funcionem e venham sempre a ser melhorados, na medida em que temos a parte da garantia da qualidade que nos permite avaliar e continuar. Aos colaboradores não docentes, que permitem toda a estrutura FEUC, e juntamente com a Universidade de Coimbra, funcione de uma forma uníssona e de uma forma fácil, smooth, e sempre em colaboração. E claro, também aos investigadores, todos os que são os docentes que são investigadores também, aos investigadores mesmo, que permitem continuar a investigação. E, além disso, agradecer também aos estudantes de doutoramento. Os estudantes de doutoramento que são chave para, já vimos aqui a lista imensa dos estudantes de doutoramento que defendeu a tese de doutoramento no último ano, que são chave para a continuidade da investigação. E ainda aos antigos estudantes que têm contribuído por um programa muito interessante que a FEUC tem, que é do programa de mentoria. Portanto, é de continuar, e certamente os antigos, como eu já disse há pouco, os recentes, os estudantes de agora vão ser os mentores do futuro. Vamos agradecer àqueles que já estão a fazer esse processo.
E depois costuma-se perguntar se eu, houvesse, se eu pudesse descrever a Faculdade de Economia numa frase, numa palavra, duas palavras, há sempre este desafio. Era difícil, mas eu vou tentar. Quando venho à Faculdade de Economia, e que são várias as vezes que me convidam e eu venho, com todo o gosto, sinto-me em casa. Sinto-me em casa porque realmente sente-se a união que há aqui entre os docentes, entre os estudantes. Portanto, eu diria união e colaboração e a diversidade, portanto, a diversidade que vos une. Portanto, parabéns à FEUC por estes anos e vamos continuar, pelo menos, a duplicar, triplicar, etc. E uma coisa muito relevante que eu queria também chamar a atenção em relação à importância da FEUC na Universidade de Coimbra é o impacto que a FEUC tem em todos estes processos. O impacto na sociedade que em áreas muito relevantes e que se viu neste momento a relevância de todas as áreas da sociologia, das relações internacionais, da economia e da gestão, que são áreas das ciências sociais e das humanidades que interagem com diversas outras. Temos a participação, por exemplo, na Iniciativa para a Energia e para a Sustentabilidade, que é vertida também no curso de doutoramento, portanto, a relevância destes, de toda a componente da investigação e das áreas científicas da FEUC para a Universidade. A Universidade de Coimbra precisa de todas as unidades orgânicas, mas hoje estamos a festejar aqui a Faculdade de Economia, mais fortes. Portanto, o sucesso de um estudante de licenciatura, de mestrado, de doutoramento ou de uma unidade orgânica é o sucesso da Universidade de Coimbra. Portanto, a reitoria não faz as coisas sozinha. A reitoria precisa de todos e, neste caso, a Faculdade de Economia mais forte. Meus senhores e minhas senhoras, muitos parabéns. Muitos parabéns por estes anos e vamos continuar a trabalhar em conjunto. Certamente tornaremos a Faculdade de Economia mais forte. Obrigada. Para terminar esta sessão comemorativa dos 48 anos da FEUC, vamos agora ouvir de novo o Miguel Marques na viola e Daniel Lopes na guitarra, a quem desde já agradecemos a generosa presença, e que vão interpretar Despertar, de Carlos Paredes, e Variações em Ré menor, de Artur Paredes. Agradecemos desde já a vossa presença e aqui dizemos parabéns, FEUC.